Ó, o Chevetinho, faz. Mandei lá no Andinho pra ver a partida, mano. O Chevetinho tá zica, hein, mano. Olha suas rodas, mano. Ei, Chevetinho tá como, pai? Zero agora, hein? Caraca. E ele serve pra drift, serve não? Ele serve. Pra montar P depois, né? Vamos ver. Já tá dando spoiler, né, galera? Olha esses Chevetinho, mano. Chevetos. Que é o seguinte, mano. Olha o que é. O que a Futec mandou pra nós aí? Já gravei, né? Mas tá indo pra atualizar o golzinho. A Futec mandou uma 450. É a pura? É a pura, essa é a pura. Tá bichona aqui, sai. Os cabos, né? Opa, cheirinho aí, pai. É a pura, ó. Essa é a pura. Essa é do golzinho? Então, do golzinho é 600, né? Mas aí a gente vai atualizar pra. Pra 450 e depois nós põe 600. Vamos ver no que vai dar isso aí, mano. Vamos ver se vai melhorar. Desce aí, pai, o Chevetinho, Chevetosca. No Chevetosca, filho. No. Rodinha zero. Suspensão top. No. Esse é o carro do. Vai vir aí. Drift, filho. Chevetinho de drift. Mexer no motor. Mexer na suspensão, já mexi. No. Então nós temos hoje em dia, fellas. Fora, né, os nossos carros. Nós temos o Chevetosca. O golzinho turbo que vai levar não, pro nosso mecânico mexer. O golzinho turbo, tem o Passat biturbo e o Celta 500 cavalos. Nu! Nu! E menor, você que trabalha com banho, sabonete, o que mais? Você que trabalha com shampoo, escova. Qual você acha mais bonito, pai? Chevette ou Gol? Ah, o golzinho, né? Golzinho. O que vocês acham, Fábio? Golzinho estouro. Golzinho estouro, né, mano? Então tá indo lá. Vamos ver, vamos instalar. Tamo aí nas Eurovan, mano. O golzinho tá muito embaçado, mano. Ainda vou arrumar o xenãozinho dele. Nufi! É isso, fellas, aí, ó. Eu sou muito mais o golzinho, mano. Eu sou fã do golzinho, né? Então tá indo lá pra Racetech, a gente vai mexer na parte da injeção eletrônica. E o caminhãozão agora. E você só transporta carro turbo, pai? Mas o meu porte é carro corrido. Carro turbo. Tem gente que já te paga mensal, pai? Você, hein? Peraí, Jô, eu já tenho a poupança Gol Turbo, filho. Toda hora vai e volta, mas é melhor, mano. Esse carrinho aqui é só andar, pegar a estrada e voltar. Eu sou muito. Um dia, se Deus quiser, a gente vai ter um guincho só pra nossa Ferrari, Lambo. Vamos trabalhar pra isso, né, Fábio? Se meter macho. Enquanto isso, estamos com o nosso Chevetosca e o Golzinho aí. Como que é, pai? Tu comprou um caminhão zero só pra levar carro turbo? Existe um mundo paralelo de golzeiro turbo, é isso? Tem bastante. Os caras gastam dinheiro com isso. É, na verdade, os carros não têm documento, né? Então, na verdade, é roda de 20 mil reais, 30, caralho e tal. É como que põe a roda no do chão, né? Cara, às vezes a gente acha que o golzinho tá como. Inclusive vou até trocar isso aqui, Fábio. Vou pedir pro. Tá entrando água, não sei o que, que é. E aí o Xenon vai embora. Preciso ver o que tá acontecendo aqui. Então é isso, mano. Vou deixar o. São Paulo inteiro, pai? Guincho? Qualquer lugar. Vou deixar o PK guincho aí qualquer horário, qualquer dia. Sei que pega carro. Aqui. Qual foi o carro mais top que você já levou no guincho? Seu sonho, qual que é o seu sonho? Essa é a Lamba. Levou, pai? Quem que era o dono? Não conheço o dono. Caraca, é a meta, mano. Uma pergunta difícil. Qual que você prefere? O Gol ou o Chevette? Você viu o Chevette ali? Não, não tinha visto ainda o Chevette. Vamos ali dar uma volta? Vamos botar ele pra lavar? Vamos. Vamos lá. Ah, qual é? O Gol ou o Chevette? É. Ah, o Golzinho, né, mano? Chevetinho não? Chevetinho também, mas se fosse, tipo assim, entre o Gol e o Chevette, acho que o Gol. Ah, eu também gosto do Golzinho. É, golzinho quadrado não tem ponto de cor. É o golzinho do amor. É o golzinho do amor? Ah. Você já fez amor naquele gol? Não. Ainda não, responde? Acredita? Não? Não, tudo tem a primeira vez, né? Verdade. Ah, o que você usa? Gostou do perfume? Gostei. Carro antigo tem um segredo, segura aí, ó. Qual que é o segredo? Ah, não posso falar, senão os caras. Oh, tô batendo meu carro aí. Mas eu não vi esse carro ainda. Você pegou agora? Estaciona ali, não. É meu já. Ué, por que eu não vi esse carro? Eu não tinha visto. Ah, porque ele tava lá. Mano. Aí pegou, mano. O Chevetosca também pega na hora.
Esse deixa eu dar também? Eu vou meter um drift nele. Você vai meter um drift? Não acredito. É sonho, mano. Eu vivo de sonho, né, gato? Qual que é o seu sonho quando você era criança, adolescente? Acho que vocês que são mais novos, vocês perderam essa fase de... Quem disse? De carro, de Super Nintendo. Você nunca jogou Super Nintendo, porra? Eu joguei sim, eu tive Super Nintendo. Eu jogava Mario. Mario, Donkey Kong. Sim. Ai. Eu acho que a molecada de hoje em dia tá perdendo mais esse gosto pelo carro. Eu não vejo mais a molecada louca por carro. Não sei, mano. Acho que a molecada quer Free Fire e celular. Mas Play 5. Verdade. Na época eu tinha Play 2, né? Play 1. Você já teve Play 1 e Play 2? Eu tenho lá até hoje. Colecionar o... Eita. Coleciona. Ó, oh, tem buzina, né? Já tem buzina. Você não sabia que tinha buzina. Sabia, mas tá lá. Vou botar aqui pra lá. Acha, pai? Projetinho? Gente, vou relatar uma coisa aqui que tá aqui, é foda. Ele só filmou depois que eu tô no último repetição, aí eu faço tudo assim. É a ó. Última, pai, mas é isso. Vamos lá, pai. Aqui? Bora. Suave. Deixa. Vamos lá. Dois. Macha, pai. Ainda? Projetinho, hein? Camarão, irmão. Esquece. O que você faz da vida, pai? YouTube, videozinho, tá ligado, né? Começou, você é novo, tem quantos anos? 19. 19, começou quantos anos? Faz menos de um ano. Menos de um ano e pouco, ah, que você estourou com o quê, pai? Ah, irmão, fazendo vídeo TikTok, YouTube, deu certo, né, graças a Deus. Você ganhou uma massa, não? Oi? Você ganhou uma massa, não? Ô, comecei a namorar, fi, aí já era, mas diretamente agora... eu falei, tu tá gordo, caralho. Não, era ele foi, sabe, não quis falar na cara, né? E tá no projetinho? Quer mudar de vida? Quer... Mudar de vida, né? Camarão, ó, anota aí. Vai me ver marombo aí. Vai colar mais vezes aí com a gente? Toda semana. Toda semana, aí, pai? Então é isso, rapaziada. Tu já tá pegando um... A gente vai pegar, pô. Pai, falar pra tu, ficou ruim pro Jerry, hein, pai? Pai, tu não, no shape, pai. Não. Tu tá maior, pai. Porque eu sou o mais alto, né, mano? Mas... Tu criou mais ombro aí. Metendo mais ombro. Vamos pegar esse shape aí, certo? Então é isso, rapaziada. Treinozão rolando. E aí, pai, o que, que você tem aí? O que, que é essa parada aí? Pai, você tava metendo nos stories, tava precisando de um projetinho de MacBook. Eu cheguei, pai, o projeto tá formado. E aí, vamos fechar? Na hora. Seguinte, rapaziada, tô só pra a minha galera e vocês entenderem, eu tô substituindo o computador, aquele tubão, pra... Os Mac. Mac. Pra galera que, tipo assim, rapaziada, os meus editores estão viajando comigo agora. A gente tá viajando muito. Então, pra galera que... Tá viajando meus editor, a gente utiliza o Mac. Esse é o puro, né, pai? Esse é o puro, pai. Esse é o mais top que tem. Pra você tem que ser só o puro, né? É o puro. É o seguinte. Esse é modelo 2006? 2020, né, pai? 2006. Caralho. E pra minha galera que chamar, tem um WhatsApp específico? Com certeza. Só chamar aqui no nosso direct, né? Não, vou chamar no WhatsApp ou direct? Direct, mano. O WhatsApp tá tendo muito golpe. Então chama no nosso direct. Vai ser redirecionado pro WhatsApp. E aí a gente vai filtrar... Seguidor do Togurão, galera. Você devia treinar com a gente aí, né, pai? O cara do Mac. Eu sou muito bom em apelido, pai. E aí, o que, que você acha, Tom? Então? Saca aí pra nós aí. Pode sacar? Ah, tá. Vamos mudar. Ó, camiseta com Samarão. É isso, pai. Já vou. Acompanhar. Como vai ser o cara do Mac? Parece o Google Boy, brother. Então, já pode mudar. Já foi pro Love Story já? Não, depois eu nunca fui? Quem? Você? Ô, direto? Tu Love? Ah. Você é Love, pai. A gente não pagava nada. É, magrão, vai liberar pra nós. Chegar com a goletinha lá, branquinha. Caraca, pai. E aí? Meteu um shape aí, né, pai? Cara do Mac. E vende iPhone lá também? Oi? Vende iPhone? O iPhone é nosso. Aí, o bagulho nem sai, cara. Caraca, pai. Nem sai. E aí? Quantos anos você trabalhando aí vendendo iPhone? MacBook? Uns 4 anos já, pai. 4 anos. Tem loja física também? Duas lojas, Tatuapé e Guarulhos. Caraca, tá no shape, pai. E aí, o que você acha? Vou meter? Eu acho, pai. Que isso, hein? Vem treinar com a gente aí, pô. Vou treinar, cara. Essa semana isso, mano. Eu vou pegar mais um essa semana aí. Essa semana. E fora o iPhone, né? Fora o iPhone, que eu vou atualizar aqui. Eu tenho dois iPhones, né, galera? O que eu tô gravando agora, 256. E o 128 não aguenta mais, né? Eu vou ter que fazer um backup. E vou atualizar o meu pra 256. Então? Cara do Mac, pai. Ó lá. E agora? Mansão Maromba. Você é louco, pai? Chama no projetinho? Chama, pai. O que tá escrito atrás? Você viu o que tá escrito? Você viu? E aí? Quem entra na mansão não perde. Caraca. Então já ganhei? Já entrou ganhando. Estourado. Então é isso, rapaziada. Vou deixar o direct deles aí. Você que precisa de iPhone, MacBook, tudo que for da Apple. É nóis, pai. Macha? Já foi. Ah, era. Treinozão. Bora. Aquela foto agora, né? Ah, tá ligado, né, pai? Macha. Bora. E aí, pai? Mais uma vez aí com nós, fazendo aquele trampo.
E aí, vamos fechar lá aquele estúdio pra tu, pai? Vamos, eu só tô esperando você falar bem. Vamos negociar hoje já? Vamos fazer reuniãozinha hoje. Ah, é isso aí, pai. O que você vai fazer, Japa, no pescoço aí? Tudo passa. Por que tudo passa? Ah, porque depois de tudo que eu passei, né? Tudo passa. Por mais que as coisas estejam ruins, uma hora vai tudo melhorar. É isso? É isso. Fez a unha hoje? Fiz. Tá bonito? Muito. Macho? Macho. Vai se lascar nessa dor aí. Dói no pescoço? Eu acho. O Lucas disse que não dói. O Lucas sabe nem que ele comeu ontem. Não dói não, meu. Não dá, caralho. Não dá nada. Nós vamos fazer o quê? Pé um taso, pai? Arde, pai, essa parada. Ih, pai, vou ter que fazer no meu coco, mano. Tô ficando careca. Dói no coco? Aqui bem no coco? Em cima eu não tenho, não. Tô ficando careca, pai. Os caras fazer uma águia, mano. Vamos fazer. Uma águia com o bico bem aqui, né? Com o bico. É, você já descer até aqui, ó. O bico. Até aqui, mano. Tá louco. Já sou banido já nos Estados Unidos. Toda vez que eu vou pra passar a linha. Imagina botar um. Tá vendo que dá.